Welcome to the journey of Excel Arts Academy. There are few extraordinary words to explain the greatness of Excel Arts Academy. Empowering, overwhelming, and life-changing. A key player in transforming the minds of young people through performance arts. Now, Excel Arts Academy presents one of its mind-blowing projects. Unify a variety of artistic skills for one purpose. Activate the hidden potential of every human being in order to achieve their dreams. We believe that it is a responsibility of each and everyone to develop and release their potential to the benefit of others. A journey that will never be forgotten. One amazing and unique experience. Welcome to a new kingdom. Crescer
crece y virtud día más fuerte. Bom, Tamiri, a puta sentir. Thank you.
buscando excelência. Ao enoche, buscando excelência, quando alcance a missora, o mês de brinca bem, chiqui, homem, grande, ángel excelência. Tradupe! E agora vou aí, contagiar o torna. Conformar mi mesco el mundo aquí. Mi te para para lo que está correcto. Mi no te acepta lo que está robes. Mi te clama para alcanzar mi futuro. Y mi no, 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 no. Nada posto para mí. Nada poderoso puede ser para mí. Sí, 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 sí. El pueblo porta ya ni. Pero siendo lo correcto, mi te va a ir adelante. Ok, ajá. Mi te queremos andarme volando para un futuro más o menos aquí. Y van a contagiar a otro. Ay, ay, ay. A ver, no se contagia, no se contagia, Pablo. A ver, no se contagia. Tiende a querer, cuando quise así cosmo, pero lo que está correcto, tengo tu lo cual, con lo que está correcto, claro. Tengo tu respeto, te cospa, sobra dinero, tengo tásico, pero ti también, tú no, ando tan tu mal. Así voy y queda así, así lo que está correcto. Mundo me serví, hago para que se cambio. Si hago mes, a tu lo que escuchamos positivo. Compartir, explame. Pese una mugoda, contagiar. Cune. Va, mire, y contagiar. Cune. Y contagiar. Cune. Y contagiar. La cabo y noche nos van a contagiar con otro. Tú lo que la pongo. Guante son van y bo. Y dice. Cunde. Ok. Cunde. Chao. Maneiro pira se ponta tá contrariado. Unda cubo pira pedi só tá acompanhado. Tende nada contra mata kiko a passado. Simplemente é vontade boa vira bravo. Mas e mais cubo, assim é de coração. Não diz pra gente guac, não diz pra gente sa. Pero assim lo correto, hasta o raposo sa. Para de verdade, assim na mesa tá. Ora gente nota mira, a bucisa que botá. E logo recebi por recompensar em um dia. E que tá com café, e logo mira. Esse já lhe dá um diferença de madeira. Pensei contigo com como que tá cunê, o tipo que saque, cunê, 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 pero saco o nome da voção. E roube mais cuida para a bondade. Roube de verdade, tem as comunidades. O mundo vai cambiar, tentemos trabalhar. A bomba não vive com cara na laira. E logo mira, o logo logra. Sendo, fazendo o logo. Sigo de dúvida, não preocupa. O Deus pode ir lá de logo a cansar. Sigo de medo, não teme. Sabe que o botinho é porta, se abarra seu caminho. Onde o cubo vai, onde o cubo trai. Olha que a cor é tocar. Toma coragem, siga e contagiar. É bom, é bom, saque e contagiar. Cune. Cune com outra, e contagiar. Cune. Lá da palma de hoje, na minha mana. E contagiar. Cune. Vamos! Vai quebrar, vai quebrar. Ok, bangune e contagia. Cune. Está
mano, você me sabe. Botamos aqui também aquele ritmo. Botine. Ah, well, mitad, pues vamos a poner un fuerte aplauso más. Pasó. Es cosa que está pasando. Como es tremendo.